A Funorte convida você para participar do vestibular Ação Funorte Tudo pela Educação em Pirapora. O vestibular Ação Funorte oferece bolsas e condições especiais para matrícula e ainda, você paga o seu curso no triplo do tempo de duração com parcelas a partir de R$200. Faça sua inscrição gratuitamente. facfunam.edu.br. Participe do vestibular Ação Funorte Tudo pela Educação no dia 12 de fevereiro em Pirapora, nas faculdades Funam, a partir das 8 horas da manhã. Funorte, aqui todo mundo pode estudar.